Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula de teclado. Na aula de hoje eu vou ensinar para vocês a escala de Sol maior. Espero que vocês gostem da aula e bons estudos. Bom, vou passar primeiro a mão direita. A escala de Sol contém as notas Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi e Fá sustenido. E acaba no Sol de novo. Então, de novo, as notas são Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido e Sol, ok? Vamos para a digitação então. Sol com o dedo 1, Lá com o dedo 2, Si com o dedo 3. Aí passo o dedo 1 por baixo. Dó com o dedo 1, Ré com o dedo 2, Mi com o dedo 3 e Fá sustenido com o dedo 4. E acaba com Sol no dedo 5. Então vamos fazer na forma ascendente, ó. Sol, Lá, Si, passa o dedo 1 por baixo, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido e Sol. De novo, mais uma vez na forma ascendente, ó. Sol, Lá, Si, dedo 1 passa por baixo, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido e Sol. Agora vamos fazer a escala na forma descendente, ó. Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó. Passa o dedo 3 por cima, ó. Si com o dedo 3, Lá com o dedo 2 e Sol com o dedo 1. Vamos de novo, ó. Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó. Dedo 3 passa por cima. Si, Lá e Sol. Ok? Agora vamos tocar a escala na forma ascendente e descendente. 1, 2, 3, 4, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Ok? Vamos tocar mais uma vez então. 1, 2, 3, 4, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó, Si, Lá e Sol. Agora a gente vai aprender a mão esquerda. Começa com a nota Sol com o dedo 5, Lá com o dedo 4, Si com o dedo 3, Dó com o dedo 2, Ré com o dedo 1. E aí o dedo 3 passa por cima e toca a nota Mi. Depois o dedo 2 em Fá sustenido. E o dedo 1 na nota Sol. De novo, ó. Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Troca, passa o dedo 3 por cima. Mi, Fá sustenido e Sol. Agora na forma descendente. Dedo 1 no Sol. 2 no Fá sustenido. 3 no Mi. Passa o dedo 1 por baixo, toca a nota Ré. Aí, o Dó com 2, Si com o dedo 3, Lá com o dedo 4 e Sol com o dedo 5. De novo, Sol, Fá sustenido, Mi, passa o dedo 1 por baixo, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Então, sempre antes de tocar a escala subindo e descendo, você treina só subindo, e depois só descendo para você pegar bem a digitação. E depois você coloca no metrônomo. Agora vamos tocar ascendente e descendente, a mão esquerda. 1, 2, 3, 4, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Ok, vamos mais uma vez então. 1, 2, 3, 4, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Ok, agora a gente vai treinar com as duas mãos, só subindo, ó. Vamos lá então. Sol, Lá, Si. O dedo 1 da mão direita passa por baixo. Dó, Ré. O dedo 3 da mão esquerda passa por cima. Mi, Fá sustenido e Sol.
Mais uma vez, Sol, Lá, Si. Troca a mão direita, ó, o dedo 1 passa por baixo. Dó, Ré, troca a mão esquerda, o dedo 3 passa por cima. Mi, Fá sustenido e Sol. Mais uma vez, Sol, Lá, Si, troca a mão direita, Dó, Ré, troca a mão esquerda, Mi, Fá sustenido e Sol. Agora descendo, ó. Sol, Fá sustenido, Mi, troca a mão esquerda, o dedo 1 passa por baixo. Ré, Dó, troca a mão direita, o dedo 3 passa por cima. Si, Lá, Sol. Mais uma vez, Sol, Fá sustenido, Mi, o dedo 1 passa por baixo da mão esquerda. Ré, Dó, o dedo 3 da mão direita passa por cima. Si, Lá, Sol. Ok? Agora vamos treinar com as duas mãos subindo e descendo. 1, 2, 3, 4, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Beleza, agora vamos mais uma vez então. 1, 2, 3, 4, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Ok, chegamos ao final de mais uma aula. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.